Olá, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais uma edição do Sebrae São Paulo Notícias. Hoje vamos falar sobre o mercado de marmitas e contar a história da Matilde Cardoso, empreendedora dona do negócio Sabor das Raízes. Nesta edição, temos também a nossa dica cultural e o quadro Minuto Z, falando de empreendedorismo jovem. Eu sou a Patrícia Gonzalez e aqui você fica por dentro das principais notícias do universo empreendedor. O ramo de marmitas está em alta no estado de São Paulo. Pesquisa do Sebrae mostra que o número de pequenos negócios voltados ao fornecimento deste produto aumentou 49% de 2018 até 2023. A empreendedora Matilde Cardoso é uma das que encontrou no mercado de marmitas a chance de empreender. Decidiu iniciar seu negócio após os 50 anos e hoje ela vai contar pra gente um pouco dessa história. Vamos lá! Meu negócio se chama Sabor das Raízes, é uma cozinha afetiva. O Sabor das Raízes iniciou no ano de 2022, logo depois que eu saí do CLT, aí eu já estava com a ideia, já projetei, já comecei. Se eu não for agora, eu não vou mais, porque a gente com 50, né? Se eu for pensar muito, então por isso que foi após os 50. O meu objetivo é facilitar a vida do meu cliente. Então ele vai trabalhar, vai deixar as marmitinhas lá, vai chegar em casa, não vai precisar se preocupar com a comida. Marmita saudável, boa, né? Gostosa, com sabor. Então, e esse é o perfil deles. É aquela pessoa que quer ter mais tempo para fazer outras coisas. O processo é montar o cardápio primeiro, aí em cima do cardápio que eu tenho, eu vou comprar as coisas. Vejo sempre aquela marmita que está saindo mais, a que não sai já excluo, né? E hoje eu faço muito por encomenda. Então, se a pessoa já encomenda quanto ela quer, mostra as sugestões, as opções que eu tenho, e aí a pessoa escolhe. Aí eu faço, entrego, às vezes eu vou entregar, dependendo do lugar, às vezes eu pego um motoboy para entregar. Por mês, eu costumo produzir umas 100 marmitas. Gostaria que fosse mais, mas ainda não chegou lá. Primeiro, sempre o desafio é o financeiro, né? Depois é você conseguir os clientes, na verdade, é fidelizar, na verdade, você até consegue muitas pessoas, mas fidelizar o cliente, aquele que volta e vai ser sempre, às vezes são poucos, né? E tirar essa sensação que as pessoas tiveram antigamente de comer uma marmita congelada e ela tá aguada, né? Depois de descongelada, fica aquela água embaixo. Então, essa crença limitante eu tô tentando tirar ainda dos meus clientes. Alguém comenta, nossa, alguém falou que comeu essa lasanha, oh, nossa, eu gostei do seu baião de dois. Então, eu acho que não são os mais pedidos, mas são os mais comentados. E essa parte entra meu outro objetivo também, que é o personal chef, que é eu cozinhar na casa do cliente, em vez de levar as marmitas prontas. E é o que eu estou fazendo hoje. Eu estou cozinhando na casa do meu cliente hoje. Estou fazendo as marmitas para ele aqui. Então, já vou tirar essa comida da geladeira e as comidas vão prontas para o freezer, já para a praticidade e organização dele. O Sebrae de Santo Amaro, eles falam, qualquer coisa, vem aqui que a gente senta, conversa, te ajuda. Então, eles dão uma estrutura, um apoio muito grande, uma base para a gente crescer. A parte financeira, principalmente, dando apoio, eles dão um apoio muito grande, mesmo depois dos cursos, sempre passo o WhatsApp, qualquer coisa, vocês me ligam, informam, perguntam qualquer coisa, qualquer dúvida. Que bacana a história da Matilde. E agora a gente vai trazer algumas dicas aqui para você que já tem negócio no ramo de alimentação ou pensa em abrir um. E para falar sobre isso, eu estou aqui com o consultor do Sebrae São Paulo, José Venâncio.
bem-vindo, né? Obrigado. A gente viu que o mercado de marmitas cresceu realmente muito, né? O que você acha que esse crescimento é devido? Olha, tem alguns aspectos, Paty, que são importantes que a gente leve em consideração para responder essa pergunta. O primeiro deles, durante a pandemia, muitas pessoas foram levadas a trabalhar em casa. E por conta disso, as pessoas tiveram, muitas vezes, que criar uma forma de buscar alimento fora, ou porque não tinha uma estrutura adequada em casa, então tinha que buscar o alimento fora. Esse foi um dos aspectos. Um segundo aspecto, que também é muito importante, é a questão de que, a partir também da pandemia, muitas empresas criaram delivery. Muitas empresas do ramo de alimentação criaram o seu delivery. E aí começou também a ter mais disponibilidade e isso contribuiu com o aumento da demanda para alimento em casa, tipo marmita, né? Um outro aspecto é o aspecto de que muitas pessoas durante a pandemia perderam seus empregos e resolveram empreender na área de alimentação. E essa foi uma das opções, empreender com marmitas, fornecendo para pessoas próximas da sua casa, fornecendo para algumas empresas e por aí vai. Então é importante que a gente ressalte esse aspecto também. Um outro aspecto que também contribuiu bastante foi a questão de o comfort food. Esse tipo de alimento a gente chama de comfort food, que é um alimento que lembra a infância, que lembra a comida da avó, que lembra a comida da mãe, porque ela tem um cuidado na elaboração. E isso acabou se tornando também um aspecto que contribuiu com o aumento. E é o caso dessa nossa cliente que entrou por essa área e tem crescido razoavelmente bem, né? Isso é muito importante. E é simples começar um negócio nesse ramo? Vamos então falar um pouquinho assim sobre os principais pontos de atenção. Tá. É importante que as pessoas estejam atentas ao planejamento. É cultural nosso, aqui no Brasil, a gente começar um negócio da seguinte forma: vou fazer e sai fazendo. Sem, muitas vezes, realizar um bom planejamento. Isso não quer dizer que o negócio vai dar errado, que o empreendimento vai dar errado. Quer dizer que ela vai sofrer um pouco mais para chegar até o ponto que ela deseja. Por conta disso, é importante que ela faça minimamente um planejamento. E o que eu quero dizer com planejamento? Tem clientes na região onde, para quem eu possa fornecer as minhas marmitas? Eu tenho estrutura para fornecer, eu tenho um fogão que vai atender a uma quantidade X de marmitas por dia, eu tenho onde estocar alimento, guardar, né? Eu tenho quem entregue para mim esse alimento. Então, o planejamento, ele é muito importante e ele te dá segurança no momento que você vai montar essa empresa. Então, quando você toma a decisão de montar o negócio, você já minimamente pensou em todas as possibilidades. E para quem já tem um negócio, como a gente viu aí, por exemplo, a história da Matilde, e quer crescer, a diquinha? Tá. Eu vou continuar na dica do planejamento, tá? Nesse momento, é importante que ela... Se ela quer aumentar o faturamento, porque o crescimento está relacionado ao aumento do faturamento. Se ela vai aumentar o faturamento, significa que ela vai ter mais clientes comprando os seus produtos. Então é importante que ela identifique como é que ela vai divulgar mais os seus produtos para que mais clientes comprem dela. A partir daí, é importante que ela veja as questões de estrutura novamente, tá? Se ela tem equipamento suficiente para produzir mais marmitas, se ela tem espaço para fazer um pequeno estoque, que ela veja se os seus fornecedores têm condição de fornecer uma quantidade maior de insumos, de produtos,
Isso também é muito importante que ela verifique. E a questão de pessoas. Provavelmente, se ela vai vender mais, ela possivelmente vai precisar de mais alguém para trabalhar com ela. E é importante que ela se planeje, se prepare para contratar alguém para ajudá-la, para dar suporte para ela e identifique que tipo de atividades essa pessoa vai fazer. Certo. E como é que o Sebrae pode ajudar essas pessoas? Tá. O Sebrae, ele tem várias formas de ajudar, sempre com capacitação e treinamento, tá? Então, o Sebrae oferece cursos na área de gestão, gestão financeira, planejamento estratégico para o negócio. Ele oferece cursos na área de finanças, na área de marketing, na área de gestão de pessoas, para recrutamento, seleção. E é muito importante que o empresário utilize essas ferramentas. E nós temos também, em cada um dos nossos escritórios, nós temos consultorias que o cliente pode levar as suas dúvidas mediante agendamento, ele leva as suas dúvidas, pode ser online também, onde ele leva as suas dúvidas principais para que a gente possa dar suporte para ele, para que ele cresça e para que ele transforme o seu negócio numa uma ótima empresa, com clientes satisfeitos e por aí vai. Muito obrigada pela sua participação, viu, José Venâncio? Eu que agradeço, obrigado pelo convite. Nós vamos para um breve intervalo e voltamos em instantes. Volta agora para a nossa Dica Cultural com Douglas Yoshida. É com você, Douglas. Você sabe o que é storytelling? Storytelling é uma técnica utilizada pelo marketing de empresas como a Apple e a Coca-Cola para narrar histórias, captar a atenção dos clientes e gerar engajamento e vendas. E narrar histórias vai além de peças publicitárias audiovisuais. Elas estão presentes na construção da reputação de uma marca, na embalagem de um produto ou ainda na experiência do cliente em uma loja. A técnica se baseia em um conceito chamado jornada do herói, e não é só para grandes empresas. Você também pode trazer para o seu negócio uma boa narrativa que agregue valores e auxilie em suas vendas. Nossa indicação cultural da semana são três livros importantes para quem quer saber mais sobre storytelling. O primeiro, O Herói de Mil Faces, de Joseph Campbell. Nele, o autor mapeia protagonistas da mitologia, do folclore e dos contos de fadas para encontrar uma narrativa base da jornada desses heróis. O segundo livro é A Jornada do Escritor, de Christopher Vogler. O roteirista se inspira em Campbell e destrincha as personagens e as fases da jornada do herói, que resulta em uma narrativa vendável. Por último, o livro de Adilson Xavier, Storytelling, Histórias que Deixam Marcas, mostra como esses conceitos de Campbell e Vogler são aplicados pelo marketing e nos apresenta vários cases para se inspirar. Espero que desfrutem das leituras. Até a próxima! Chegou a hora da gente conhecer a nossa agenda de eventos. A Faculdade Sebrae está com vagas abertas para o vestibular do primeiro semestre de 2025. São oferecidas 425 vagas para quatro cursos de graduação, com o início das aulas a partir de 17 de fevereiro, tanto nas turmas presenciais quanto nas online. Entre as vagas disponíveis são 50 para o curso de administração presencial, 125 para o curso de administração à distância,
125 para gestão comercial à distância e 125 para processos gerenciais à distância. As inscrições para o vestibular podem ser feitas até o dia 6 de março pelo site que aparece aí na descrição do vídeo. Suzano recebe o treinamento Mapa do Tesouro Público, o caminho para vender para o governo, realizado pelo Sebrae São Paulo no Alto Tietê. A capacitação busca desvendar as dúvidas dos empresários de micro e pequenas empresas sobre o que é preciso para fornecer ao poder público. O encontro gratuito acontece no dia 27 de novembro e está com inscrições abertas. A formação já passou pelas cidades de Mogi, Das Cruzes, Ferraz de Vasconcelos e vai acontecer às 6 da tarde na sede da Associação Comercial e Empresarial de Suzano. O link para as inscrições também aparece na descrição do vídeo. E no nosso Minuto Z deste mês, temos a Letícia Bueno com algumas dicas para quem quer saber mais sobre o mundo dos esportes. Vamos conferir. Você já pensou em como o universo dos esportes se tornou um dos mercados mais promissores do mundo? Com eventos internacionais, equipes profissionais e transmissões ao vivo, os esportes movimentam bilhões de dólares e criam novas oportunidades para empreendedores e para gamers. Nos últimos 10 anos, a indústria de games no Brasil cresceu 7 vezes. Em 2014, existiam cerca de 150 estúdios desenvolvedores de jogos no país. E hoje, são mais de 1.000. Isso reflete a força de um setor que está transformando o Brasil em referência global na produção de jogos e no cenário competitivo dos esportes. Com grandes torneios, jogadores profissionais e um público fiel, os esportes movimentam bilhões de dólares anualmente. O Brasil é o quinto maior mercado de games do mundo, e esse crescimento está diretamente ligado à inovação tecnológica e à paixão do público pelos games. E não são só as grandes empresas que brilham nesse universo. Empreendedores têm criado startups, estúdios e plataformas focados no setor. A pesquisa Game Brasil aponta que 74,5% dos brasileiros jogam algum tipo de game, o que prova que existe um mercado imenso para quem quer transformar a paixão por jogos em um negócio lucrativo. Se você sonha em empreender no mundo de games, o Sebrae pode te ajudar. O programa Cri Games faz parte do Polo de Referência Nacional em Economia Criativa e oferece workshops, palestras, trilhas de aceleração e mentorias para impulsionar projetos e conectar empreendedores com investidores e mercados. Se você se interessou e quer saber mais, acesse o site que está aqui na descrição do vídeo e fique de olho nas oportunidades. O universo de games é cheio de possibilidades e o Sebrae está aqui para te ajudar a transformar a sua ideia em realidade. Foi isso por hoje e a gente se vê no próximo Minuto Z! Estamos terminando por aqui. Obrigada por acompanhar mais uma edição do nosso programa. Acompanhe o Sebrae São Paulo nas redes sociais para conhecer todas as novidades e nos procure de forma presencial nos escritórios regionais e unidades do Sebrae aqui ou pela nossa central de atendimento 24 horas, no telefone 0800 570 0800. Até a próxima!